Como configurar câmeras de vídeo no monitor Greenstar 3 2630? Os monitores Greenstar 3 2630 possuem a capacidade para conectar-se a até três câmeras de vídeo. A função de vídeo permite que o operador veja o vídeo de uma câmera de cada vez para observar as áreas em volta da máquina que são de difícil visualização. Para configurar, vá a menu. Acesse o aplicativo vídeo. Nesta tela, eu consigo manualmente visualizar as três câmeras presentes no sistema. Para configurar, vá ao botão configuração. Cada uma das três câmaras pode receber um nome exclusivo para que o operador consiga reconhecer facilmente cada fonte de vídeo. Selecione a caixa de texto correspondente à entrada de vídeo e insira o nome. Cada caixa possui uma limitação de até sete caracteres. Ao invés de mudar manualmente a fonte de vídeo, para visualizar câmeras diferentes, o monitor pode ser configurado para fazer uma varredura ou looping automaticamente de diferentes fontes. Para isso, insira o tempo de looping decorrido entre cada mudança. Depois, selecione quais vídeos serão incluídos na tela de varredura. Após configurar o tempo, quais câmeras de vídeo irão aparecer na varredura. Inicie a varredura automaticamente clicando na tecla programável reproduzir. Quando quiser cessar a varredura, pressione novamente o mesmo botão, agora chama-se pausa.